Vamos lá, criançada? Ó, nós vamos precisar de um jornal ou uma folha. Qualquer folha, uma folha que a mamãe não usa mais. Tá? Nós vamos fazer 2 atividades hoje. Ou 3. É a atividade agora de... Vocês vão amassar o jornal e torcer. Vamos torcer? Então vai lá. Torce, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era percevejo. Torce, retorce. Ah, nós fizemos isso aqui com o papel. E sabe o que isso aqui vai virar? A nossa fogueira. Esse daqui é o nosso galho. Para se fazer uma fogueira, a gente precisa de galhos secos de árvore. Então, a gente vai fazer a nossa fogueira. Faz de conta, na nossa imaginação, que esse daqui é o nosso galho. E eu gostaria que vocês, criançada, torcessem. Porque atividade de coordenação motora fino. Vocês também estão ó, apertando, mexendo com a mãozinha, tudo. E aí a gente vai colocar um galho aqui. Ah, virou uma fogueira. Coloca vários galhos, uns 5 mais ou menos, né? E aí vocês vão fazer os 5 e depois nós vamos cantar a música. Faz de conta, imagina que aqui está pegando fogo. Cuidado que a criança não pode ficar perto do fogo. Meu Deus! Mas só que esse fogo aqui é de brincadeirinha, né? Da nossa imaginação. Então a gente vai fazer, sabe o quê? Cantar a música do Pula Fogueira. Então vamos? E aí vocês podem pular a fogueira. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. E agora? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. E aí vocês vão pular a fogueira. E pula de novo. E pula mais uma vez. E vai pulando, tá bom? Certinho?